Acho que sim. Com a RDA por perto, a gente sempre tá. Chefe Avi significa lutar e defender Pandora. Bom te ver, Tempestade. Ela gosta de pensar que é uma de nós. Às vezes eu esqueço que ela não é. Antes, ela era o único adulto que parecia com a gente. Suas raízes foram cortadas cedo e plantadas em sol falso. As minhas foram cortadas em batalha, me impondo a solidão. Nós dois buscamos água. E o que você encontrou? Talvez eu te conte um dia, mas não nesse brinquedo de humano. Não pare de procurar. Ao seu redor e dentro de você. Pilar inclinado. Deve ser daqui que a Priya falou. Olá. O que está acontecendo aí?
Oi, eu só tô experimentando a tecnologia, consertando coisas. Não queria atrapalhar ninguém. O que tá fazendo aqui? A Priya me pediu pra ver se tinha alguma coisa de útil. Por que você tá aqui sozinho? Não é muito seguro. Ah, você acha que talvez fosse mais seguro se a gente falasse mais com eles? Não os Thanatores, a RDA. Tipo, tem tanta gente se machucando. E se a gente... Tava falando com alguém? Não. Você sabe, só experimentando. Oi, tá me ouvindo? Suju, várias aeronaves da RDA estão indo pra onde eu te mandei. Larga tudo, só vaza daí. Devem ter detectado atividade aqui. Precisamos sair. Isso não pode estar certo. Por que eles iam querer isso? Mas eu não posso largar isso. Talvez eles não queiram lutar. Talvez só tenham vindo dar uma conferida. Você podia fazer um barulho. Espantar eles? Toma, isso serve. Eu não posso perder essas coisas. Oi! Thank you.
Viu? Espantou eles, do jeitinho que eu disse. Agora que foram embora, eu posso ficar aqui? E pode não contar pra Priya. Eu tô trabalhando em coisas pra ajudar o QG, eu juro. Se você acha. Mas ela pode ajudar. Não precisa fazer tudo sozinho por aqui. Vou falar com ela em breve. Ela vai ver. Eu tenho uma coisa pra você também. Essa é por salvar meu laboratório. E por não estragar a surpresa pra Priya. Aí, Priya. Conseguimos defender a posição. A RDA vai dar um tempo, por enquanto. Ótimo. Ouvi a voz do Thailand também? Sim. Falou que tá trabalhando em alguma coisa. Ele prefere te contar pessoalmente. Ah, interessante. Ele é um gêniozinho, né? Digo, nada de inho, ele é enorme. Digo, todos vocês... Ai, esquece, eu vou esperar ele chamar. Nossas luzes cintilantes são mais bonitas que a bioluminescente, eu acho.